Fala, meu povo, tudo bem com vocês aí? Meu nome é Silvio de Jesus e esse é o canal Aqui na Roça. Aí, pessoal, cedinho aqui agora já. Vai dar umas 7 horas, na verdade, não tá cedo mais não. É, agora de manhã, amanhã foi pra cidade, mas eu, as meninas também, né? Todo mundo foi. E eu fiquei aqui só em Deus hoje, tá? E graças a Deus, pessoal, recebemos uma notícia aí que o rapaz vai vir trazer o motor, né? Ele tava aqui na expectativa. Esses dias ele falou que ia trazer ontem, depois não acabou não dando certo. Aí ele falou que vem trazer hoje, pessoal, tá? Olha aí, eu vou dar uma geral no tanque ali. Vocês viram que tinha uns peixes antes, eles furaram aquela lona. Aí depois eu remendei. Aí passou um tempo e se tornou furar de novo. A gente pegou e tirou ela, né? Eu tô usando agora no, ali no galinheiro. Como vocês viram aí no início do vídeo, né? Aí ela tá sendo usada lá nas paredes do galinheiro. Então a gente vai colocar uma outra. Mas eu não vou pôr peixe lá mais, pessoal, tá? Porque as tilápias, na hora que elas estão no período de reprodução, elas começam a querer cavar o fundo, né? Elas acabam furando com aqueles dois ferrãozinhos. Aí eu não vou mais colocar peixe lá. Vai ser só para armazenar água. Aí a lona vai durar mais tempo. Quando o buraco lá era menor, nesse tanque, ela era menorzinha, a lona durava lá 2 anos, mais ou menos, né? Pra gente trocar para outra. E aí agora eu vou pegar e colocar a lona pura, tá? Então eu vou dar uma ajeitada nele, aproveitar que tá fresca agora. E aí mais tarde eu vou lá buscar a lona, pessoal. Eu vou na cidade, né? Eu vou fazer logo isso aí agora porque tá fresquinho. Quando eu voltar de lá já vai estar mais quente. Aí o rapaz falou que vai sair lá de Conquista mais ou menos umas 11 horas. E deve chegar aqui depois de meio-dia, né? Lá pra um meio-dia e meio, uma hora, por aí, tá? Então já vou ajeitar, né? O que eu puder. A gente vai ter que arrumar também alguma coisa pra descer os motores lá pra baixo. Não sei, uma carroça, alguma coisa assim, né? Porque essa lá não tá dando pra... Eu acho que não vai dar pra descer o carro mesmo, não. Então tem que arrumar uma carroça aí pra carregar os motores lá pra baixo, tá? Vai ser um pouco trabalhoso, né? Mas... tá bom demais, pra gente arrumar água aí, tudo tá valendo. Certo, pessoal? Deixa eu mostrar pra vocês aqui, ó, que essa caixa aqui mesmo já tá vazia, ó. Deixa eu dar uma volta aqui. Aqui, ó, água pra lavar prato, tomar banho e lavar roupa. É, tava sendo essa daqui, pessoal, a única que tava tendo agora, né? Esses dias o Pipa passou aí colocaram um pouquinho de água pra nós ali na beira da estrada, né? A gente colocou uma caixinha lá, aí eles colocou um pouquinho de água lá pra nós. Uma caixinha de 500 litros. Aí também já deu pra ir quebrando o galho por enquanto. Mas a gente já tava mesmo nos finalmente, como se diz, né? E aí ficou esse tiquinho de água aqui só. Aí tem essas duas carpas aí, acho que tem duas tilápias aqui também. E tem duas carpas bem pequenininhas que eu ganhei, ó. Tá passando lá perto delas, tá vendo? Era três, eu coloquei aqui e acabou sumindo, ó. Não sei se a tilápia comeu. Tem duas tilápiazinhas médias aí, pode ser que elas comeu uma, né? Aí tá aí, pessoal. Agora, com fé em Deus, nós já vamos ajeitar pra pôr água, né? O dali de baixo também... É, só tá um restinho de água, eu peguei mais uma tilápia hoje. Aí amanhã levou pra minha irmã. Olha esse cachorro aí, os ajudantes. Vocês que vão me ajudar hoje. Então, pessoal, eu vou pegar ali e vou dar um ajeitado aqui no tanque, pessoal. Eu vou ter que limpar ele de novo, porque caiu folha dentro, nessas coisas, tem sujeira. Aí eu vou dar uma limpada nele e ajeitar, né? Tampar algum buraco do fundo aqui. Ali mesmo fundou um pouco, ó. Aí eu vou jogar uma terra, tampar, ajeitar as paredes aqui se tiver alguma coisa. Pra gente colocar uma outra lona aí, tá bom? Só não vou pôr peixe mais, né? Que nem eu tava falando, pra não danificar mais a lona. A gente tinha terminado aqui de podar a cerca viva também. Deixa eu mostrar pra vocês aqui. A gente limpamos quase tudo, né? Aqui eu já colocou aqui a... Os matos tudo aí, pessoal. Olha essa altura que ficou lá. Um bocado de mato. Eu comecei a roçar a palma aqui também, mais um pedacinho dela. Mas aí tinha acabado a gasolina. Ficou um pouquinho ali. Eu não terminei, não. Ficou um pouquinho lá pra depois. Aí, pessoal. A gente terminou de limpar esse pedaço aqui também, que o mato tava bem alto aí, vocês viram. Não é o mato, não. A cerca viva. E aqui pra baixo ficou tudo no jeito aí também. Agora vamos deixar ela aí brotando. E vamos manter ela só na altura da cerca aí, né? Com fé em Deus vai ficar... Fica mais fácil pra gente lá botar com ela depois. Aí que beleza que é aqui de manhã. Ó, agora também eu coloquei a mandioca pra cozinhar ali. Quer dizer, já tinha colocado pra cozinhar ela.
Eu deixei só tirando a pressão lá por enquanto, que eu fui dar uma volta aqui pra gravar. Vamos lá tomar um café agora, né? O solzinho aqui já tá subindo. Tava quase terminando de tirar a pressão aqui, o trem demorou, viu? Aí, pessoal, cozinhou bem que foi uma beleza, ó. Eu coloquei nessa tapoia aqui, que aí o que sobrar, né? Eu não vou comer tudo, só essa parte aqui pra mim tá bom. Aí o restante, depois que esfriar, eu vou tampar e guardar pra comer mais tarde. Aí, passei mais uma manteiguinha aqui, ó. Ficou no jeito. Esse aqui é o pão da terra. Aí, pessoal, fiz a limpeza aqui do tanque já. Tá no jeito. Já limpei aqui também os registros. Tava tudo entupido, né? Aí, ó. Agora tá no jeito. Aí eu deixei pra cá, tá fechado, né? Já deixei pra lá já no jeito aberto. Quer dizer, aqui sempre fica aberto mesmo. Esse registro aqui precisava dele antes, mas depois que a gente colocou de lá de baixo, ó, ficou praticamente inútil, né? Aí, deu até pra começar a suar. Ó, pessoal, eu tô indo aqui no galinheiro agora. Uma das primeiras coisas que eu faço é vir aqui, né? Aí eu coloco comida. Mas eu tô dando um medicamento pra elas. Depois eu vou contar pra vocês direito aí. A gente teve um problema aqui, pessoal, com a ração, né? Com milho, na verdade, que eu comprei. Mas depois eu vou falar pra vocês direitinho. E a gente teve ocasionou uma doença aí por causa do milho, pessoal. Que tava muito úmido, né? O milho que eu comprei não tava seco. Mas depois eu vou falar pra vocês direitinho. Aí eu tô dando um medicamento pra elas, pessoal. A gente perdeu aqui umas 15, pelo menos, né? Aí, depois eu vou falar pra vocês direitinho o que que foi, pra não fazer um vídeo muito misturado, tá? Agora eu só vou mostrar um pouquinho elas aqui. E depois eu vou fazer um vídeo específico aqui mostrando pra vocês o que que foi que causou, né? E como é que eu tô combatendo, certo? Abri aqui que elas estão à guerra. Eu já comecei a soltar elas também, pessoal. Aí, fica tudo doido pra sair já. Vou abrir aqui a outra logo, que tá uma guerra braba aqui pra sair. Na hora que eu encosto aqui, ela já fica tudo em ânsia, né? Olha lá. Era bom demonstrar lá de fora, agora já era, né? Aí, agora vai virar festa aqui fora, né? Eu soltei elas a primeira vez, elas nem queriam sair, pessoal. Era pra mim estar gravando essas coisas também pra mostrar, né? Mas acabei não
Porque esse negócio do motor aí eu não gravei. Essa daqui, ó, era canibalismo, pessoal. Tava acontecendo de novo, eu tornei bater a mata-bicheira. Era outra, né? Não é a mesma de antes. Mas eu coloquei o mata-bicheira. Tem ela e tem uma vermelhinha que tá lá no fundo, lá. Que as outras estavam pinicando ela. Aí eu fui e joguei o mata-bicheira, né? Que é aquele produto roxo. Aí ela já quietaram já, né? É, que nem eu tava falando, era pra mim estar gravando, né? Essa fase aí que a gente começa a soltar elas. Porque elas ficam com medo de sair pra fora no começo. Tem medo de pisar nas coisas, né? Principalmente quando tem mato ou garrancho assim, né? Que nem tem aqui, ó. Elas ficam com medo de estar pisando. Aí elas vão se adaptando. Mas de duas vezes que a gente solta, ou três. Aí agora pronto. Na hora que a gente vai pro lado da porta, ela já fica tudo querendo sair. Tá bom, pessoal? E aí, da doença que eu tava falando, tem ainda umas três aí que tá meio perrenguinha ainda, né? Mas eu tô dando medicamento, eu vou dar até amanhã ainda. É o último dia, né? 7 dias que eu tô fazendo um tratamento aí com elas, tá? Depois eu vou mostrar pra vocês também depois. Aí, então, tudo bonitinho, né? Graças a Deus, né? Tirando as que adoeceram. As outras estão bacanas aí. Aqui tem umas galinhas de manhã aqui soltas aqui pra baixo. Aquela preta lá. Tem mais um franguinho aí. Aí tá. Só que elas não entram lá pro galpão, né? Só aqui fora mesmo, né? Aí todo mundo passeando. Eu tô jogando bastante coisa pra elas também. Bastante coisa verde, né? Capim. Eu jogo folha de bananeira. O tronco da bananeira também. Como não tá tendo coisa de horta ainda, né? Não tá sobrando muita coisa pra elas ainda, não. Mas já, com fé em Deus, vai ter. E as hortas agora vai ficar pertinho aqui de frente, né? Aí vai ser mais fácil ainda. Qualquer folha que sobrar, a gente joga pra cá. Aí, galinha espalhada pra todo lado aí. Mas acharam um xerém ali, tão pinicando, olha lá. Aí, com a última chuva que deu, né? Que vocês viram no vídeo aí. Tinha dado uma chuva de noite primeiro, né? Aí aquela chuva que eu gravei pra vocês foi na segunda-feira mesmo, que a gente tava limpando lá a cerca da frente, né? E aí quando a gente foi terminando, deu aquela chuva boa lá, graças a Deus. E aí, pessoal, molhou bem a terra de novo, né? Então as coisinhas aqui não tá precisando a gente tá molhando por enquanto. E tá bonito, viu? Tá florando bastante aqui os pés de maxixe, principalmente, né? Os quiabos também não, um pouco ainda, né? Não tá na idade de florar ainda, né? Mas os pés de maxixe tá bacana, pessoal. Tá saindo bastante maxixe, olha só. Vai dar bom demais, né? Com fé em Deus. Depois eu vou colocar mais um pouco de esterco neles, né? De novo, que agora eles vão frutificar. Aí daqui pra frente eles precisam bastante de água, né? E precisa de esterco também, né? Pra adubar eles aí, pra crescer bem, né? Então agora é a hora da gente fazer outra adubação. Depois eu vou colocar um esterco neles aí. Esse pé de quiabo também tá muito bonito, ó. E aí nós vamos começar a arrumar essa área da frente aqui, pessoal. Vou precisar de esterco também. Eu tô tendo aquilo ali, ó. Tem um pouquinho da compostagem lá, a última que eu tinha feito ainda. E tem esse esterco aqui de galinha. Era daqui, ó. Que a gente tirou os franguinhos, estão presos aqui, ó. Cantando aí. Aí o esterco que eu tô tendo é esse aqui, ó. É pouquinho pra fazer horta ainda, né? Mas esse esterco de galinha também, ele é bem forte. Dá pra gente misturar mais aí, né? Aí eu vou ver se eu consigo. Se eu conseguir um pouco de esterco lá, eu vou trazer hoje, aproveitar. Aqui na região eu não vou conseguir achar porque choveu. Mas lá pra, na cidade lá, pra aqueles meios, não choveu, não. A chuva foi só pra esse lado nosso aqui. Então pra lá eu devo conseguir um pouco de esterco, né? Aí eu vou trazer. Deixa eu pegar a firma aqui, daí lá. Aí, pessoal, novidade também que eu coloquei os ovos de codorna aqui pra chocar. Eu vou falar codorna aqui, que teve um vídeo que eu falei cadorna. Aí uma pessoa comentou aí que tava errado, né? Mas é o jeito da gente falar aqui, pessoal. Eu sei que tá errado, né? Mas aqui na região, se eu falar codorna, aí o pessoal aqui até ri de minha cara. Porque o nome que a gente fala por aqui é cadorna, né? Só muda uma letra, né? Mas a palavra fica errada. Só que pra nós aqui é o mais certo. Aí é coisa regional, né? Então eu coloquei aqui, pessoal. Esses ovos, um bocado deles não vão estar bom mesmo, não. Por causa da idade, né? Então tem uns mais velhos, outros tá novo. E não é todos que eu acho que tá galado também, não. Tem bastante aí, mas deixa eu ver se tira pelo menos um pouco, né? Tem, acho que uns 5 dias que eu coloquei aqui. Aí vamos ver o resultado, depois eu vou mostrando pra vocês aí. Deus abençoe que tira mais um pouco, né? Ó, pessoal, o tamanho desse cacho de cuca aqui, ó. Amanhã pediu pra eu me levar pra minha irmã lá, pra Lene. Aí eu tirei aqui, agora eu vou levar. Já tá bem madurinho já, ó. Aí é só deixar secar agora pra quebrar, né? Olha o tanto já tinha caído aí. Tá bem madurinho, pessoal. Tem gente que gosta de... Isso aqui é bem docinho, essa parte amarelinha dela aqui. Tem gente que gosta muito, né?
Aí, pessoal, tô pegando a viagem aqui agora. Vou lá rapidinho, só buscar a lona. Se dá certo, eu trago um pouco de esterco, né? Mas não tenho certeza. E vou ver se eu consigo alguém lá pra vir me ajudar aqui também, pessoal. Pra descer o motor, pra arrumar a lona no tanque lá, né? Tudo mais, tá bom? Então vamos ver lá o que dá. Eu não vou gravar na estrada porque o celular já tá descarregado. E não sei se eu vou gravar lá também não, tá? Mas daqui até eu voltar, nós gravamos mais aí. Valeu, pessoal. Deixa eu ir lá. Aí, pessoal. Acabei de chegar da rua já, ó. Comprei lá a lona. Aí, ó. É um pedaço aqui, pessoal, pra colocar no tanque é de 8. É de 8 por 11, né? Que é o total que vai no tanque lá. Aí já aproveitei pra trazer o esterco também, ó. Peguei 6 sacos e comprei óleo também, ó. Diesel, né? Que é pra soltar. Já tem um pouco ali, pessoal. Comprei mais 15 litros. Que é pra inteirar. Israel também já veio dar uma força aqui, né, Israel? É, jogador aí agora. Vamos botar os motorzão lá pra baixo, né, Zé? É, vou sair lá pra gerar agora, ligar isso pra ver, jogar água pra acabar rio. Agora vai, né? Vai. Com fé em Deus. Aí, pessoal, nós vamos ali agora, pessoal, porque pra descer os motores lá pra baixo é muito pesado. Aí nós arrumamos ali o trator, só que o rapaz tá fazendo outro serviço também. Aí nós vamos lá na casa dele buscar o guincho do trator, nós vamos buscar no carro mesmo, enquanto isso você tá carregando uma areia pra uma mulher ali. Aí ele vai trazer uma viagem pra ela, nós vamos pegar o guincho na casa dele e trazer pra cá. Aí ele deixa a carroça aqui e já vai. É, descer os motores lá pra nós. E o homem tá chegando daqui a pouquinho. Ele falou que já parou pra almoçar num canto ali, mas daqui a pouco ele tá por aqui. Vou deixar o celular dar uma carguinha ali. E nós vamos lá buscar agora o guincho. Pronto, pessoal, já chegamos de lá. Agora vamos fazer um. Pazal vai ser um lanche, pra mim vai ser um almoço, né, Zé? Pode pegar, moço, coisa aqui, ó. Aí tinha um pouquinho de queijo ali, pessoal, que eu coloquei no cuscuz aqui. Aí tem um franguinho aqui ainda, o resto. E a mandioca também, ó. Fazer um prato aí agora e mandar a ver, né? Aí, agora é só mandar a brasa aqui, ó. Cuscuz com frango e mandioca.